Geralt precisava enfrentar Eredin, mas só conseguiria derrotá-lo com a ajuda dos amigos. A caçada selvagem só poderia ser derrotada com magia muito poderosa. Então Triss e Jen partiram para reagrupar a Estada das Feiticeiras. A Valak também começou a traçar planos próprios. Onde estamos? Bem-vindo ao deserto, Dizelwit. Isso fica no nosso mundo? Você já viu canyons assim no nosso mundo? Venha, precisamos ir. Que lugar é este? Um mundo muito antigo, completamente violado e destruído. Alguma coisa vive aqui? Principalmente criaturas do deserto capazes de sobreviver meses a fio sem água. Ah, e vermes da areia gigantes, bem abaixo da superfície. Precisamos ter cuidado para que eles não nos sintam. E antes, havia pessoas ou elfos? Você acredita que os humanoides são os únicos destruidores de mundos? Então o que vivia aqui? Monstros com algum tipo de consciência? Olha para estes penhascos. Lembra alguma coisa? Parecem um pouco com o leito de um rio gigante. Ou o fundo de um oceano. Quer dizer que havia criaturas aquáticas aqui? Criaturas não. Apenas um oceano. Quer dizer que... Que existem muitos mundos distintos e ainda mais formas de vida. Muitas delas inteligentes, algumas muito mais, na verdade, do que vocês humanos. Mas, ao que parece, nem isso as impediu de exaurir todos os recursos do seu mundo. Até a última gota.
O portal. Parece mais uma ruína. As aparências podem enganar. Então o que estamos esperando? Que ele se abra. Deve levar pouco tempo. O que está acontecendo? Os vermes da areia sentiram nossa presença. Maravilhoso. Vedrai! Param de vir. Não temos que derrotar todos. Você precisa entrar depois de mim. Seu lixo. 3, 2, 1. Muito bom. Que alívio.